Pede pra eu ficar. Por quê? Eu não vou mais brigar. Pede pra eu ficar. Nossa, que linda é. Muito. Olá, amigos, eu sou o Márcio Guerra. Bem-vindos a mais um vídeo aqui desse canal. Tudo bem com vocês? Comigo tá tudo bem. Eu acho que ele tá... É. A Labai foi performada ao vivo pela Pabllo Vittar ontem, aqui em Fortaleza, no Festival Zeppelin, pela primeira vez. Reage, por favor. Ah, tá aqui o vídeo, ó. Vamos ver. Gosto do trecho que eles usaram no refrão. Que sei é de uma música tradicional colombiana chamada Rosa, de Margin Dias e Carlos Vives. Eu já fui num show aqui do Carlos Vives. O cara é uma figuraça. Parece muito com as músicas da cultura maranhense. Opa, isso aqui é fonograma, isso aqui para dar direito autoral é muito fácil, então eu tenho que cortar. Então foi uma homenagem que fizeram à música de Margin Dias e aqui com participação, com parceria, na verdade, do Carlos Vives. Ah, achei um vídeo do Carlos Vives cantando ao vivo, Rosa. Eu nasci em uma cidade onde uma das saídas que tinha nossa gente era jogar ao futebol. Nesse vídeo aqui nós vamos ver Pabllo Vittar cantando ao vivo, hein? E esse link que tá aqui, que me mandaram, é o link do show. O show é grande pra caramba, tem 1h12. Então eu vou ter que procurar aqui rapidinho, tá? Aqui tudo é ao vivo, filho! Opa! Opa, tá afinado não, hein? Tá afinado. Alô, você que é fã de Pabllo Vittar, mas tá ao vivo, né? Tudo que a gente quer. Agora, se o show é dançante assim, eu vou chacoalhar meu corpício. É, a afinação tá muito boa, não. Vamos pra frente. Tô procurando aqui. Pera aí, deixa eu botar aqui. Procurando. Vamos ver se tá por aqui. Vocês estão ouvindo, né? Atenção, alunos do método MGC, do método Márcio Guerra de Canto. Atenção, alunos do Afinando a Voz. Vocês estão ouvindo que a afinação aqui não está boa. Listen to your heart. Listen to your heart. É. Márcio, você é um parlapatão. Vamos pra frente. Meia hora de show. Vamos pra frente. Deixa eu ver isso aqui. Chega o calor, não dá pra contratar. Traz um suco e um chazão de bebalar. Eu quero ver quem vai se segurar. Vamos lá, vamos lá. Cadê a música? Cadê a música? Quero ver como é que ela vai cantar isso aqui ao vivo, hein? Solinho de guitarra. Ó! Oh. É essa. Bota pra cá. Opa. Tem umas coisas misturadas aí. A banda tá tocando junto. Eu ouvi uma guitarra pesada ali. Eu não me lembro se tem essa guitarra tão na frente na música original, tanto do videoclipe, quanto essa versão que a gente fez da live, né? A live da Vevo. Já já a gente vai falar sobre a live da Vevo. Vamos lá. Olha o guitarrão. Eu acho que ele tá... É. O VS tá desequilibrado, tá muito volume. E aqui dá pra ver que a pista, né? O track das vozes tá muito alto, ó. Ó, muito mais alto. Agora eu já aprendi. Rosa, que linda eres. Rosa, que linda eres tu. Aliás, uma galera escreveu pra mim, né? Valeu, gostei. Muito obrigado. Dá um like pra vocês. Foi! Nossa, que linda eres.
Um dos problemas de feat é esse. No caso, o Pabllo Vittar só canta a terceira parte. Então, a música inteira vai ser só dança. E tá tudo bem pra quem curte a música assim como ela é. Mas fica um buraco, né? Eu acho que fica assim, um buraco na apresentação. O que vocês acham? Vamos lá. Ó, deixa eu falar disso aqui. Ih, eu não botei a imagem pra vocês. Tem uma falha aqui, uma falha de tempo, tá? Aqui, ó. Quando a Isoto canta, tem uma falha de tempo. Viu que tem um atraso ali? Pois é, esse tudo atrasado, ou seja, um erro de ritmo, ele está na versão do videoclipe e também está na versão live da Vevo. Se a live da Vevo é, de fato, uma live e a voz foi colocada na hora, a Isoto conseguiu errar no mesmo lugar. Aliás, se vocês quiserem, eu posso abrir um quadro novo aqui no canal. Eu tava pensando nisso. Eu fiz com a Celine Dion. A gente pode abrir um quadro novo chamado Metaforando Música. Eu fiz com a Celine Dion mostrando o que a Celine Dion fez nas Olimpíadas. Estavam falando que era playback de uma música que ela tinha gravado. A mesma música tinha sido gravada em 2015 no Grammy, ou enfim, numa premiação. Acho que era MTV Music Awards, uma coisa dessa. Eu não me lembro qual é a apresentação, mas disseram que era o mesmo. E aí eu botei um em cima do outro, fiz o gráfico aqui e mostrei pra vocês, né? Botei aqui no programa de edição e mostrei que não era o mesmo. Eu posso fazer a mesma coisa com a Alibi videoclipe e Alibi a música da Vevo, que eles estão dizendo que é ao vivo. Eu acho que não é. Deixa aí embaixo o comentário. Sim, eu quero! Faz a comparação. Ou então bota o nome do quadro. Sim, Metaforando Música. Estamos chegando na hora do gravão ao vivo. Boa. Tem que tomar cuidado com esse refrão. Olha o copyright, aê! Olha. Eu não posso nem cantar, né? Senão eu tomo copyright da melodia. É, o negócio aqui é brabo. Muito prazer em conhecer o causador de todo teu sofrer. Cantando oitava acima e a voz tá gravada na base. É o VS que eu falei pra vocês, tá aí, ó. Ó o playback aqui, isso aqui é um playback. Muito prazer em conhecer oitava acima. O causador de todo teu sofrer. Vim de longe só pra te dizer. Tirou o microfone, cara. Aí no teto não dá, né? Aí não dá. Aí deixou claro pra todo mundo que isso aqui é um playback, né? Vai lá. Vai, ó. Vem de novo, pô. Entregou, né? Ó, ficou legal o agudo. O agudo ficou bom, mas eu queria ouvir o grave. Eu tenho essa curiosidade de ouvir. Então, pelo visto, Pabllo Vittar não consegue fazer esse grave no ao vivo, né? Não tem projeção. No estúdio dá pra fazer. Aí tá tudo bem. Ó, com o vibratão ali. Com o vibratinho ali no final e tudo. Opa, calma aí. Calma aí, que tem que cortar. Essa daqui é pra vocês, que sempre vieram nos meus shows. Você chegou. E o meu corpo. Obrigado, Fortaleza, por sempre me apoiar muito. Obrigada! Precisa ajustar a afinação. Mas eu também entendo que boa parte do público não percebe uma voz desafinada. O que vocês acharam da versão Alibi com o Pabllo Vittar, onde eu tinha expectativa de ouvir o grave e o grave não veio? O que vocês acharam? E quero também saber a sua opinião sobre esse novo quadro que talvez a gente firme aqui no canal, que é esse laboratório chamado Metaforando Música. Talvez um nome provisório, depois a gente vê. Quero saber a opinião de vocês. Deixa aqui embaixo o comentário e também a sua sugestão para os próximos vídeos. Aproveita agora, se inscreva no canal, clique no sininho e deixa aquele like para fortalecer a nossa corrente. Divulgue nas suas redes sociais e espalhe a nossa semente. Eu sou o Márcio Guerra, vou ficando por aqui. Até a próxima. Um forte abraço. Fui!